Oi família, salve. Ó, eu fui desafiado a ficar 24 horas sem falar com ninguém. Eu vou começar agora no horário de 10h30 e vou ficar até 10h30 do outro dia. Será que vai dar certo isso? Então, começando agora. Mudinho por 24 horas. Bora, Mudinho. Eu vou te gravando até lá. Eu quero ver como é que você vai pedir essa carne. Eu não vou pedir, não. Vai pedir é você. Vai, boy. A boy. A boy. Sua boyfriend. Uhum. Eu não sei se você é pior. Longe ou perto. Ei, minha máscara que eu esqueci. De novo. O Mudinho agora vai pedir a carne. 24 horas sem falar. Quero ver o desafio. A bife. Não é de bife, é? E ele vai ficar perto de você direto pra ele ver. Sei. Só eu vir lá em casa. Vai passar o dia todo lá. Bom, pelo menos na hora que você tiver, ele vai falar, né? Deixa eu ver o áudio. Então é lá. 5 reais de carne moída. Tem não, a hora que for, só mais tarde. Eu sou sortudo, viu? Agora o Mudinho vai comprar as verduras. 24 horas sem falar. Eu quero ver se ele vai conseguir. Um pimentão. Um coentro. Aqui. Tomate. Alho. Pedro, como é que vai ser ficar 12 horas sem falar? Mudinho. Ei, cante, Mudinho, canta. Olha como é bom falar. Como é bom falar.
Quando você acabar o desafio, o que é que você vai falar? A primeira coisa que você vai falar? Eu entendi, viu? Eu entendi. Vocês entenderam? Eu entendi. Quer que eu fale o que vocês falou? Valeu. Eu entendi. Eu não sei falar mudez. Cabeça, tá com dor de cabeça? Explodindo. Eu tô nem aí. Filho, eu tô nem aí. Não sou eu? Não vai acabar, não. Vocês querem que ele acabe? Enfie esse dedo no dedo. Paga striptease aí. Tira a camisa. Tira a camisa. E o shortinho. Tira o short. Tira o short. Veste maga. Tira o short. O povo vê. Tira a camisa. Tira a camisa. Cuidado que a cuca vai te pegar. Laço com a cuca. Cuidado com a cuca. Peraí ainda, viu? Eu vou fazer uma coisa aqui. Tem como vocês gravar aqui, rapidinho? Já. Vai descendo na boquinha da garrafa. Vai descendo na boquinha da garrafa. Desce. Vai pra chimada. Descendo na boquinha da garrafa. Vai descendo. Acabou nada. Cada desgraça. Ei, a bunda tá doendo? O short tá entrando no cu. Eu não entendo. O like? Como é que vai deixar, criatura? Eu não entendo, mudez. Deixa o like, caralho. Olha o que eu sofro imitando o que ele diz. Olha a cara dele. Pessoal, acabei, não aguentava mais. Olha, aqui já vai dar 1 hora, pessoal. Eu fiquei até 11h30 sem falar. Foi uma merda, mano. Eu não aguentava mais. Deixa o like, se inscreva no canal. Meu Deus, é tão bom falar.